Mais uma pérola da graça. E um abençoado me diz: o senhor é polêmico? Eu digo: eu não. O Evangelho. O Evangelho é polêmico. O Evangelho. E Jesus, nos dias de sua carne, disse: eu não vim trazer paz. Eu vim trazer espada. E vai ficar o pai contra a filha, o filho contra o irmão. Eu não vim trazer paz. O verdadeiro evangelho gera perseguição. Paulo disse: todos os que querem viver piamente em Cristo padecerão perseguições. O evangelho de passar a mão na cabeça só enriquece pastor. Evangelho é confronto contra o engano. Evangelho é para tirar as pessoas do engano. Ai, deixa de ser claro. Evangelho não salva para a vida eterna. Evangelho salva na mente, gera metanoia, tira do engano. Eu já caí nessa um dia do cara falar: prega o evangelho para salvar as vidas. Ei, evangelho não salva ninguém para a vida eterna. Quem salva é a graça. Pela graça sois salvos por meio da fé, e isto não vem de vós, é um dom de Deus. O evangelho salva do engano, da onde me tirou. Me tirou do engano, tirou várias pessoas hoje aqui que são a igreja de Cristo neste canal e nos outros que pregam a graça de Deus. Então deixe-lhe falar uma coisa: já pode tacar pedra, porque ninguém pode chegar perto de mim por causa do coronas do coviro, não é isso? Não é esse o nome aí do troço ruim? O tema desta pérola da graça é: Jesus de Nazaré não vai voltar. O quê? É isso mesmo, se chegar perto de mim, não pode. Tem que ir, a recomendação é 1,5 metros. Lavar a mão, tudo direitinho. Os irmãos estão aqui da equipe técnica, os irmãos que... Está todo mundo longe de mim. Ô glória, ô terra! Vamos ler. 15 minutos só. Vamos ler. Ah, deixe-me clarear a mente. Isto aqui não foi escrito hoje de manhã pelo Ministério da Saúde, não, tá? Vocês entendem isso? Quando escreveram isto aqui, alguns desses livros foram escritos até depois da crucificação, mas os eventos se reportam para antes da cruz. Tem um aí que não gosta de mim, porque ele diz: você ensina tudo errado, eu sou professor da escola bíblica dominical. Quá, quá. No Monte das Oliveiras, achava-se Jesus assentado. Então, o evento aqui de Mateus se refere depois da cruz ou antes da cruz? Mesmo que tenha sido escrito depois da cruz, o evento se reporta antes da cruz. Verdade. Então, portanto, o que está registrado aqui ainda estava na lei de Moisés. Isso mesmo. Entendeu, professor da escola bíblica dominical? Entendeu, doutor? No Monte das Oliveiras achava-se Jesus assentado. Quando se aproximaram dele, os discípulos em particular lhe pediram: dize-nos, quando sucederão estas coisas, e que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século? Pode parar. Olha aí, ó, que coisa. Quem é que eles estavam, os discípulos estavam pedindo um sinal da vinda de quem? De Jesus de Nazaré. Quem é que haveria de vir? Jesus de Nazaré ou Cristo ressuscitado? Eles estavam esperando a vinda de quem? Dele. Ele não disse: qual vai ser o sinal da tua vinda quando você ressuscitar?
outra pergunta que eu faço nesse evento aqui: a igreja de Cristo está aqui? Não é que só existia a sinagoga? Lá em Antioquia, pela primeira vez é que eles foram chamados de cristãos? Esses discípulos aqui viviam a graça de Cristo? Não, eles pregavam a lei. Você entende? A mente, como é que vai iluminando? É verdade. Então Pedro e os discípulos perguntaram quando esse Jesus, o de Nazaré, que andava lá em Jerusalém, era ele que viria de voltar para julgar Israel. Ele dizia: a vinda do Filho do Homem tinha um nome, era Jesus de Nazaré. Dize-nos, quando sucederão estas coisas? E que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século? Faz um favor para mim, coloca 1 e 2, porque quando ele diz sucederão algumas coisas, o contexto mostra que algumas coisas iam acontecer antes da sua vinda. Tendo Jesus saído do templo, ia se retirando quando se aproximaram dele os seus discípulos para lhe mostrar as construções do templo. Versículo 2: ele, porém, Jesus, lhes disse: não vede tudo isto? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sob pedra que não seja derribada. Então, o templo antes de Jesus vir, esse Jesus de Nazaré, o que é que iria cair? O templo. Pedra sob pedra. A pergunta que eu faço é: o templo está de pé? Não! O templo caiu no ano 70. Verdade. É, mas estão dizendo aí que vão fazer o terceiro. Pode fazer o quarto, o quinto, fizeram lá no Brás, só não tem respaldo bíblico. O respaldo bíblico é que o templo de Deus somos nós. Verdade. Nós somos a igreja de Cristo. Pode fazer 500 aí, mas não é o dele. Porque ele não habita em templos feitos por mãos humanas, ele habita em nós, o templo do Espírito Santo. Maravilha! E então Pedro me perguntou quando que seria, quando que iria suceder isto aqui, e quais seriam os sinais da sua vinda. 3, nós já lemos, e 4, e ele lhes respondeu. Então o que é que ele vai responder aqui? Quando, o que, quais seriam os sinais? Não é isso? É. Quando as coisas se sucederiam que ele iria vir? Vamos ler, vamos ler. E ele lhes respondeu: respondeu para os pastores, para os bispos ou para os discípulos que estavam com ele? Para os discípulos que estavam com ele. Vede, que ninguém vos engane. 5. Porque virão muitos em meu nome dizendo: eu sou o Cristo, e enganarão a muitos. Essa palavra Cristo quer dizer ungido, Christos, os ungidos, o Messias. 6, e certamente ouvireis falar de guerras e rumores de guerra. Vede, não vos assustei, porque é necessário assim acontecer, mas isso é o fim. Segure isso aí. Isto aqui ele está falando para o Ministério da Agricultura, para o Ministério da Defesa, ou ele está falando com os discípulos? Para os discípulos daquela geração. Como é que os pastores pegam isto aqui a qualquer acontecimento e diz: Jesus disse? Mas disse a quem? Todas as guerras que acontecem, eles pegam Mateus 24:6 e dizem: aí está escrito. Ué, está escrito. Quantas guerras já houve? Terceira guerra mundial, disseram: Jesus está voltando, o que é a guerra. No ebola, Jesus está voltando. Na gripe do frango, Jesus estava voltando também. Na gripe suína, Jesus estava voltando. Na AIDS, que matou milhões no mundo inteiro, Jesus estava jogando as prostitutas e os homossexuais. Gente, é fábrica de Jesus, gente? Como é que é isso, hein? Como é que é?
esse negócio aí, eu, Jesus, vai e vem. Agora está o coronavírus, Jesus está vindo de novo, aí a cura chegou na China, aí na China ele não vem mais. Ah, pode parar. E certamente, olha, meu amado, e certamente ouvireis falar de guerra, rumores de guerra, vede, não vos assusteis, porque é necessário assim acontecer, mas ainda não é o fim. 7, porquanto se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes e terremotos em vários lugares. 8, porém tudo isto é o princípio das dores. 9, então sereis atribulados e vos matarão, sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. 10, nesse tempo muitos hão de se escandalizar, trair e odiar uns aos outros. 11, levantar-se-ão muitos falsos profetas, inclusive muitos deles, né? Bar Jesus, muitos lá, e enganarão a muitos. 12, e por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. 13, aquele porém que perseverar até o fim, esse será salvo. Segura aí. Abençoado. O contexto aqui era da tribulação que a igreja do primeiro pacto iria passar. Então, quem perseverasse até o fim seria salvo daquela tribulação. Porque preste atenção: salvação não é por perseverança, salvação é por graça. Então, quando ele disse será salvo, é será livre, terá escape, terá livramento e não salvação eterna. Eles falam tanto de exegese, estou até aprendendo a falar, que na verdade é heresege, né? 14, e será pregado o evangelho da graça. Este está falando com os discípulos. Paulo não está nem ali, lembra? Eles estão sentados no Monte da Oliveira, e será pregado este por eles, que era o evangelho da circuncisão, que foi dado a Pedro, a Paulo da incircuncisão, e continua sendo pregado até hoje. E será pregado este evangelho do reino por todo o mundo de então, para testemunha a todas as nações, e então virá o fim, a consumação daquele século. Aquele século, aquela geração ia se consumar. Versículo 15, quando pois virdes o abominável da desolação de que falou o profeta Daniel no lugar santo. Quem lê, entenda. Qual foi a profecia de Daniel? Que Jerusalém seria assolada, destruída. O lugar santo aqui se refere aonde? Lá no templo em Jerusalém. E tem templo em Jerusalém para que esta passagem se aconteça? Não. Quando é que teve? No ano 70, quando ele caiu. Versículo 16. Então, os que estiverem na França, não. Na Itália, não. Na Itália piorou. Se as pessoas já não querem ficar no Brasil, tu imagina na Itália. O evento era lá na Judéia, lá em Jerusalém. Então, os que estiverem na Judéia, fujam para os montes. 17. Volto 16. Se esse evento aqui fosse o fim da humanidade, de que adiantar sair da Judéia e ir para o monte? Nada. Se fosse o fim da humanidade. É verdade. É um beco sem saída. Vou para onde? É o fim. Só que não era o fim da humanidade, era o fim da Judéia, o fim da Jerusalém. Depois ele diz no versículo 17, quem estiver sobeirado não desça tirar de casa coisa alguma. 18, e quem estiver no campo não volte atrás para buscar a sua capa. 19, ai das que estiverem grávidas, das que amamentam naqueles dias. 20,
20, orai para que a vossa fuga não se dê no inverno nem no sábado. Segura de novo. Por quê? Por quê? Por quê? Porque no sábado, no, Jesus não pode vir no sábado. Não, o abençoado me diz, Jesus no sábado não pode vir, senão a gente vai fugir para onde? Alô, abençoado, como o evento era para os judeus, e no sábado os judeus não poderiam sair e ir para lugar nenhum, nem varrer a casa. Então, se ele viesse no sábado, não tinha como fugir da Judéia para os montes. Então, este era um evento para os judeus, que guardavam o sábado. Então, ele disse, vocês orem, para que a vinda, o juízo dele, não aconteça no sábado. Senão, vocês não podem sair da casa para a Judéia, para os montes. Pois ele diz no versículo 21, porque nesse tempo, quando isto acontecer, preste bastante atenção. Alô, professor da escola dominical, você que diz que não gosta de mim, mas está aí, ó, de quarentena no Geraldo. Assei você. Assou. Geraldo te assou. Porque nesse tempo haverá grande tribulação, como desde o princípio do mundo até agora não tem havido, e nem haverá jamais. Então, nesse tempo aqui, quando acontecesse essa tribulação, haveria outra? Vamos ler, 22, tem um tempo, todo mundo de quarentena, ninguém vai sair de casa. Ó, deixa eu falar uma coisa para você, hein, vovô, não sai não, que eu estou de olho em tu, hein. Não tivessem aqueles dias sido abreviados, ninguém seria salvo, mas por causa dos escolhidos, tais dias serão abreviados. 23, então, se alguém vos disser, eis aqui o Cristo, ou ei-lo ali, não acrediteis. 24, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios para enganar, se possível, os próprios eleitos. 25, vede que vo-lo tenho predito, e os discípulos tudo olhando. 26, portanto, se vos disserem, eis que ele está no deserto, não saias, ou ele no interior da casa, não acrediteis. 27, porque assim como o relâmpago sai do oriente e se mostra até no ocidente, assim há de ser a vinda do Cristo ressuscitado. Como não? Como, ué, mas como não? Ué, a igreja está esperando quem vir? Quem? Não, exato, mas foi o que ele disse aos judeus. E nós servimos ao filho, o filho do homem tinha um nome, qual era? Jesus de Nazaré. Quem aí pela internet serve a Jesus de Nazaré, diga amém. Ninguém aí no sofá. Eu vou aí, pela televisão. Servimos a Cristo ressuscitado. Nós pertencemos, meu irmão, ao Cristo ressuscitado. É verdade. Nós não estamos esperando o filho do homem. O filho do homem veio para julgar a Israel. O juízo começou lá no templo de Jerusalém. Ele usou a espada do general Tito, como era próprio aos judeus acontecer. Deus usou a Babilônia, Egito, usou a espada de Ciro, e iria, naquele momento ali da história, iria usar a espada de general Tito, que entrou dentro do templo, conforme pregou Paulo em 2 Tessalonicenses. O filho da perdição era o general Tito, que entrou no templo, lá em Jerusalém. Jerusalém. Aqui diz que quem ia vir era o filho do homem, não é o Cristo ressuscitado de quem a igreja pertence. Depois ele diz no versículo de número 28, onde estiver o cadáver, aí se ajuntarão os abutres. 29, logo em seguida a tribulação daqueles dias. Olha, eu já expliquei isso aqui
Tem um vídeo no nosso canal falando sobre isso. Isso aqui diz respeito às autoridades da época. Quando ele diz, na tribulação daquele dia, o sol escurecerá e a lua não dará a claridade, diz respeito aos governantes da época. Tu te lembras quando Deus disse a José, em sonho, o sol e a lua vai se curvar perante você. Você viu o sol se curvar perante José? Você viu a lua se curvar perante José? Quem era o sol e a lua na linguagem judaica? Os seus pais que governavam a sua vida. Era uma linguagem de figura. E os professores da escola dominical estão esperando o sol ficar escuro. Meu amado, se o sol ficar escuro, Deus vai ficar escuro. Porque o salmista diz que o Senhor nosso Deus é um sol. E o senhor aprende isso como? Coisando, na quarentena. Logo em seguida, a tribulação daqueles dias, o sol se escurecerá, a lua não dará claridade, as estrelas cairão do firmamento e os poderes dos céus serão Eu espirro em você, hein? 30. Então, aparecerá no céu o sinal, o Filho do Homem, todos os povos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu. Também tem um vídeo falando sobre isso. Ele virá sobre as nuvens. Vir sobre as nuvens significava juízo, julgamento, com poder e muita glória. 31. E ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta, os quais reunirão os seus escolhidos que estavam vivendo naquele momento dos quatro ventos, de uma extremidade à outra dos céus. 32. Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já os seus ramos se renovem e as folhas brotam, sabei que está próximo o verão. 33. Assim também vós. Vós quem? Assim também vós, quando virdes, eles iriam ver, estavam vivendo lá. Assim também vós, quando virdes todas essas coisas, sabei que estás próximos às portas. E agora, aí, vou ler daqui, 34, em verdade vos digo, que não passará esta geração sem que tudo isso aconteça. A pergunta que eu faço é: Jesus mentiu? Não. Ele não disse que tudo aquilo que ele disse ali iria acontecer nesta geração ou naquela? Então, o ano em que isso está acontecendo, porque ele não tinha sido crucificado ainda, mais ou menos o ano 60, não, mais ou o ano, não, ele morreu com 33 anos, mais ou menos o ano 30, correto? Se ele morreu com 33, vamos supor que seja de 30 a 32, Tudo este acontecimento deveria acontecer dentro daquela geração, correto? Pedro viveu nesta geração aqui? Viveu. Então o que Pedro estava pregando era que tudo aquilo que está nas cartas de Pedro está referindo a esta geração. Paulo viveu também nesta geração aqui? Viveu. Paulo morreu no ano 68, então quando Paulo falava da vinda, está se referindo também a esta geração também. Como é que ele ia dizer que iria vir naquela geração e Paulo dizendo que ia vir nesta? Está em conflito, mas é que Paulo também está vivendo nesta, Tiago também nesta, João também nesta. E quando você vê as epístolas desses homens dizendo que Jesus vai vir,
Eles estão certos, ia vir na geração deles. Ou você tem alguma epístola aí que foi escrita depois do ano 70? Todas as epístolas que tem falando da vinda estão dentro desta geração, escrita no ano 63, 65, 66, 67. Quem foi que escreveu uma outra epístola depois do ano 70? Jerônimo, um dos pais da igreja, disse que o Apocalipse foi escrita no ano 95. Apocalipse 11, para terminar. Versículo 1. Foi-me da... Apocalipse é João, que está na ilha de Patmos, que um dos pais da igreja cheirando, é assim que se chamam, pais da igreja, tá? Que eles não foram pais de nada. Pai da igreja é Cristo. Isto é João, na ilha de Patmos, colocado lá por Nero. Foi-me dado um caniço semelhante a uma vara, e também me foi dito, dois pontos, dispõe-te e mede o santuário de Deus. Segura aí. Se o livro de Apocalipse foi escrito no ano 95, que santuário é esse que ele está medindo? De 70 para cá, o santuário somos nós. Estava medindo você? Porque o santuário de Deus é quem aqui diga ui? São vocês. Estava medindo você? Não. Ah, estava medindo a Catedral de Roma? Não. Estava medindo a Catedral lá do Brás? Este era o templo em Jerusalém que ele está medindo. Se este livro foi escrito em 95, que templo é esse? Hein? Hein, doutor? Como é que Nero ia colocar João na ilha de Patmos, ele vendo todo aquele acontecimento, ele iria ficar quietinho e só iria escrever os acontecimentos em Roma? Pessoas morrendo, cortada, templo saqueado, caindo, e ele só iria escrever no ano 95, hein, doutor? Hein? Hein? Sem lógica. Jesus de Nazaré não vai voltar. Hitler matou vários judeus, gritaram: Jesus está voltando. A peste suína acabou com várias pessoas, Jesus está voltando. Nós pertencemos ao Cristo ressuscitado. Ele ressuscitou, está sentado no trono do universo e governa todas as coisas pela palavra do seu poder. E hoje o seu santuário não são os templos feitos por mãos de homens. Somos nós, o santuário do Deus vivo. Paulo declarou e declaro eu: não vivo eu, mas Cristo vive em nós. Ele já voltou e mora em mim e mora em você. Você recebe, diga glória a Deus. Vamos dar um lindo aplauso. Vamos.